Olá, gente. Paulo Maués Corrêa por aqui com vocês. Esse é um vídeo teste. Se ficar bom, eu vou postar. Aí, evidentemente, se você está vendo, é porque eu achei que ficou bom. Isso aqui é um projeto, gente. É um projeto chamado Lira de Orfeu. Já tem muita coisa aqui neste canal que trata a respeito. Mas eu resolvi fazer uma coisa diferente. Eu vou. Além de. Consiste na exposição de poemas musicados. Então, além de fazer isso, eu vou querer comentar um pouquinho a respeito do processo de construção das melodias de cada um dos poemas selecionados. Então, eu vou escolher aqui, para este teste, um poema da Henriqueta Lisboa, do livro Menino Poeta, um poema que se chama Os Quatro Ventos. E aí eu vou tocar. E nesse vídeo de agora eu só vou tocar, vou testar, ver como é que vai ficar. Se ficar bom nesse formato de um violão com o microfone um pouquinho distante, eu vou fazer depois uma aula completa com a exposição da melodia, o comentário a respeito das letras, dos poemas, né? E a respeito da configuração para chegar ao resultado que foi apresentado. Tá bom? Então vamos para o teste. Vamos lá, isso aqui é. Vento do norte, vento do sul, vento do leste, vento do oeste. Cavalos em pelo, quatro cavalos de longas crinas, de longas caudais, narinas sôfregas, bufando no ar. Quatro cavalos que ninguém doma, quatro cavalos que vêm e vão, que não descansam de asas e patas. Varrendo os céus, cavalos sem dono, cavalos sem pátria, cavalos ciganos, sem lei nem rei, sem lei nem rei. Quatro cavalos em pelos, em pelos. Isso aqui é o suficiente para o teste. É claro que depois tem uma presepada aqui, né? Aí eu vou inserir depois, né, na versão valendo, né? Então é isso, gente. Vou ver se ficou legal. Se ficou legal, porque você está assistindo, né? Aproveitar o embalo para o convite aqui, para você se inscrever aqui neste canal. Para quem não me conhece, eu sou Paulo Maués Corrêa, professor, escritor, pesquisador de poéticas orais e de literatura. E tenho este espaço aqui para a gente conversar a respeito de arte, cultura e educação. Todo mundo que valoriza essas áreas é muito bem-vindo aqui, tá certo? Grande abraço, muito grato. Não esquecer de se inscrever aí no canal, deixar o seu like, seu comentário e ficar atento para as postagens que envolvem esse formato aqui de comentário a respeito dos poemas que eu musiquei no projeto Lira de Orfeu, que eu desenvolvo já desde 2008 nas escolas públicas por onde eu passei e também em algumas faculdades. Cada público tem, assim, digamos. Com cada público eu desenvolvo um tipo de abordagem diferente, mas partindo sempre dos poemas musicados. Forte abraço, muito grato, até a próxima.